Estou aqui com o Bartô, né? Quando eu chego para um cachorro que tem medo, se eu chego assim, olha, ai, que coisa linda, olhando para ele e indo na direção dele e me debruçando em cima dele, para um cachorro que tem medo, isso é apavorante. Por quê? Um predador, né? Alguém que vai machucar o cachorro, que vai caçar o cachorro, né? Vamos supor um leão. Ele vai olhar para o olho, geralmente eles olham para o olho, eles vão andando na direção, e aí eles, normalmente, eles acabam tirando um pouco, se possível, a rota de fuga do bicho, né? Então eles vão pular, normalmente não é por baixo, eles vão pular por cima, porque por baixo não tem rota de fuga, né? Então ele tenta tirar a parte de cima. Se o bicho está coado num canto, é mais apavorante ainda. Então imagina o bicho está aqui, ó. E vem alguém na sua direção, né? Pensando agora como um bicho, ele vai olhar por onde eu posso fugir. Por aqui não dá, por aqui não dá, aqui não dá, aqui não dá. Eu vou ter que ou paralisar, ou lutar, ou brigar, né? E às vezes o bicho vai ficar paralisado, morrendo de medo, ou vai querer morder.